você mostra o look. Olha que look lindo, gente. Essa blusa aqui, ela é em malha de metal. Parece lurex, mas não é. Malha de metal. E já é tendência aí pro final de ano, porque todo mundo quer brilhar muito, né? Se você gostou, liga lá pra Gisele, é pronto, entrega. O telefone é 3222-5459. Vem cá, Augustinho, por favor, que eu vou mostrar os acessórios hoje. Olha que brinco.